Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite a todos os senhores que são inscritos no nosso canal Anotações de Processo Civil. Se você ainda não é, eu sou o professor Arthur Vieira e depois que eu concluí o meu doutorado em Direito Processual, eu resolvi me dedicar a esses veículos de comunicação para que eu pudesse transmitir aos senhores conhecimento jurídico de qualidade e de forma gratuita. Aqui eu vou pontuar o meu e-mail de contato para que eventuais interessados possam estabelecer um contato mais direto. Inclusive, nós podemos eventualmente considerar a hipótese de publicar um artigo científico em conjunto, tá certo? Bom, gostaria de pontuar também com os senhores o nosso canal no YouTube. Se você ainda não é inscrito, basta clicar no ícone do livro que fica no canto inferior do vídeo para que você se inscreva. Sugiro também que você clique no ícone do sininho para que você possa ativar as notificações dos vídeos que são constantemente disponibilizados por aqui. Gostaria de apresentar também aos senhores a nossa plataforma acadêmica arturvieiracursos.com.br, arturvieiracursos.com.br, onde os senhores encontrarão cursos online de modo gratuito, inclusive com a emissão de certificado válido em todo o território nacional. Tá certo? Então, após a pausa, nós vamos tratar do vídeo de hoje. Vamos prosseguir a leitura da nossa obra, do nosso livro Anotações de Teoria Geral do Processo, por meio da leitura do título, do tópico, do princípio da boa-fé. Eu começo efetuando a leitura do artigo 5º do CPC, que assim dispõe: aquele que de qualquer forma participa do processo deve comportar-se de acordo com a boa-fé. Eu apresentei aí para os senhores alguns enunciados do Fórum Permanente de Processualistas Civis. Enunciado de número 374. O artigo 5º prevê a boa-fé objetiva. Enunciado 375. O órgão jurisdicional também deve comportar-se de acordo com a boa-fé objetiva. Enunciado 376. A vedação do comportamento contraditório aplica-se ao órgão jurisdicional. Enunciado 377. A boa-fé objetiva impede que o julgador profira, sem motivar a alteração, decisões diferentes sobre uma mesma questão de direito aplicável a situações de fato análogas, ainda que em processos distintos. Enunciado 378. A boa-fé processual orienta a interpretação da postulação e da sentença, permite a reprimenda do abuso de direito processual e das condutas dolosas de todos os sujeitos processuais e veda seus comportamentos contraditórios. Enunciado 407. Nos negócios processuais, as partes e o juiz são obrigados a guardar, nas tratativas, na conclusão e na execução do negócio, o princípio da boa-fé. Agora eu vou passar à análise da leitura das minhas palavras. A boa-fé a que se faz referência é a objetiva, entendida como norma de conduta, desvinculada da intenção do sujeito, seu aspecto subjetivo. Não se trata aqui de investigar intenções ocultas das partes e dos demais participantes do processo. Trata-se, isto sim, de verificar se a sua conduta está de acordo com o direito. A conduta é considerada a exteriorização da boa-fé ou da má-fé, e é a análise da conduta que importa, não das intenções. Decorre da contribuição da doutrina germânica, relacionando-a à proteção objetiva da confiança e da lealdade. Sempre que exista um vínculo jurídico, as pessoas envolvidas estão obrigadas a não frustrar
a confiança razoável do outro, devendo comportar-se como se pode esperar de uma pessoa de boa fé. A opção do legislador foi de introduzi-la no ordenamento jurídico processual por meio da técnica da cláusula geral, tendo em vista a infinidade de hipóteses fáticas em que poderá incidir. No dever de agir com boa fé se inclui o de dizer a verdade, o de não criar embaraços ao cumprimento de decisão judicial, o de exibir documento em seu poder cujo exame pelo juiz seja necessário para decidir o mérito, e isso diz respeito até a terceiros. Quanto ao juiz, deve, por exemplo, declarar-se suspeito quando o for, respeitando a isonomia entre eles. O STF já se manifestou quanto à incidência da boa-fé nas relações processuais quando do julgamento do RE 464-963 de Goiás. Além desses, diversos outros julgados tratam dessa temática. E aí eu vou fazer a leitura aí desse julgado, de uma passagem desse julgado. O princípio do devido processo legal, que lastreia todo o leque de garantias constitucionais voltadas para a efetividade dos processos jurisdicionais e administrativos, assegura que todo julgamento seja realizado com a observância das regras procedimentais previamente estabelecidas e, além, representa uma exigência de fair trial, no sentido de garantir a participação equânime, justa, leal, enfim, sempre imbuída pela boa-fé e pela ética dos sujeitos processuais. Agora passaremos à análise do tópico relacionado ao princípio da cooperação. Quanto ao princípio da cooperação, eu passo a leitura do artigo 6º do CPC, que assim dispõe: todos os sujeitos do processo devem cooperar entre si para que se obtenha, em tempo razoável, decisão de mérito justa e efetiva. O enunciado de número 6 do Fórum Permanente de Processualistas Civis dispõe: o negócio jurídico processual não pode afastar os deveres inerentes à boa-fé e à cooperação. De igual maneira, o enunciado de número 373 do Fórum Permanente de Processualistas Civis dispõe que as partes devem cooperar entre si, devem atuar com ética e lealdade, agindo de modo a evitar a ocorrência de vícios que extinguam o processo sem resolução do mérito e cumprindo com deveres mútuos de esclarecimento e transparência. Agora eu trago para os senhores, aparece na tela aí para vocês, uma referência bibliográfica que está aparecendo na tela para vocês. Aspas. A redação final deste dispositivo procurou explicar a cooperação como princípio processual. E não se trata de colaboração no sentido de fornecer informações ou simplesmente não atuar com má fé. Todos, juízes, demais operadores do direito, auxiliares da justiça e partes, devem estar atentos para efetivamente atuarem de forma colaborativa, uns com os outros, para que o processo alcance seu objetivo. É preciso haver reciprocidade, o que fica evidenciado pela inclusão da expressão entre si no texto deste artigo 6º do CPC. Essa foi a intenção do legislador, ao que parece, tendo em vista o referido pelo relator do projeto do novo CPC na Câmara dos Deputados, entre aspas: há uma má compreensão do princípio da cooperação. Não se trata de uma parte ajudar a outra.
Trata-se, sobretudo, de uma parte colaborar com a outra e com o órgão jurisdicional para que o processo seja conduzido da melhor forma possível. Volto à leitura das minhas palavras. O princípio da cooperação relaciona-se com o princípio da boa-fé, previsto no artigo 5º do CPC. Haja vista que disciplinam o comportamento das partes no processo. Cooperar é agir de boa-fé, sem utilizar-se de mecanismos maliciosos, ardis, que impeçam ou retardem o andamento do processo. Um bom exemplo da cooperação das partes em relação ao juiz é a possibilidade de que estas lhe indiquem que, ao decidir a lide, deve necessariamente afastar expressamente jurisprudência pré-existente sobre o tema, em que eventualmente não pretenda basear sua decisão. Artigo 489, parágrafo 1º do CPC. Não se ignora o antagonismo estabelecido entre as partes. Tampouco se pode desconsiderar que, em primeiro lugar, cada parte tem o direito de, nos limites da boa-fé, exercer todas as faculdades processuais possíveis para obter no processo o resultado que lhe seja o mais favorável possível. No entanto, nada disso afasta a consideração de que o único objetivo a que legitimamente se pode aspirar no processo é uma tutela jurisdicional justa e oportuna. Esse escopo é idêntico para todos os sujeitos do processo, e ele serve de pauta e meta para o dever de cooperação. Por um lado, espera-se um relacionamento liano e probo entre as partes, o juiz, seus auxiliares, etc. Por outro, impõe-se o diálogo permanente entre esses sujeitos. Assim, em larga medida, o princípio da cooperação é uma decorrência da conjugação de aspectos relevantes dos princípios do contraditório e da boa-fé acima mencionados. A existência do dever de cooperação costuma ser relacionada aos modelos dispositivo ou adversarial e inquisitivo a respeito do processo civil, notadamente no que concerne às funções a serem desempenhadas pelos sujeitos. Digno de nota, o trabalho desenvolvido pelo professor Damasca, professor da Universidade de Yale, a respeito das faces da justiça. A referência encontra-se abaixo aí na nota de rodapé número 165. Aspas. O modelo adversarial assume a forma de competição ou disputa, desenvolvendo-se como um conflito entre dois adversários diante de um órgão jurisdicional relativamente passivo, cuja principal função é decidir o caso. O modelo inquisitorial, não adversarial, organiza-se como uma pesquisa oficial, sendo o órgão jurisdicional o grande protagonista do processo. No primeiro sistema, a maior parte da atividade processual é desenvolvida pelas partes. No segundo, cabe ao órgão judicial esse protagonismo. E aí, meus amigos, a referência bibliográfica da obra consultada está na tela aí para os senhores. Volto à leitura das minhas palavras. Assume vital importância, quanto ao ponto, o estudo da extensão dos poderes do juiz e a correspondente atuação das partes, no que se refere à condução e instrução do processo. Normalmente, o sistema jurídico da common law utiliza-se do modelo adversarial, ao passo que o da civil law utiliza-se do modelo inquisitorial. No entanto, incumbe ao legislador determinar o modelo que vigorará em dado estado, podendo, inclusive, misturar os sistemas,
como se passa entre nós. Com efeito, ao tempo que as partes detêm o privilégio de dar início ao processo e podem delimitar o seu objeto litigioso, artigos 2º, 141, 492, foi ao órgão jurisdicional que se atribuiu a condução da instrução probatória, permitindo-se, inclusive, que determine ex officio a produção da prova, artigo 370. Para o juiz, o princípio da cooperação desdobra-se em quatro deveres: de esclarecimento, de diálogo, de prevenção e de auxílio. Cumpre ao juiz esclarecer-se quanto às manifestações das partes, questioná-las quanto a obscuridades em suas petições, pedir que esclareçam ou especifiquem requerimentos feitos em termos mais genéricos e assim por diante. Exemplo, artigo 357, parágrafo 3º. Impõe-se ainda reconhecer o contraditório não apenas como garantia de embate entre as partes, mas também como dever de debate do juiz com as partes. Essa dimensão do contraditório, já enfatizada acima, constitui o dever de diálogo do juízo com as partes. Artigo 9º do CPC, que nós já vimos aqui. O juiz deve ainda prevenir as partes sobre os riscos e deficiências das manifestações e estratégias por elas adotadas, conclamando-as a corrigir os defeitos sempre que possível. Artigo 321 do CPC. Além disso, o juiz deve auxiliar as partes eliminando obstáculos que lhes dificultem ou impeçam o exercício das faculdades processuais. Artigo 373, parágrafo 1º, artigo 139, inciso 6º, 437, parágrafo 2º do CPC. Fred Didier defende a existência de um terceiro modelo, o processo cooperativo. A referência normativa da obra consultada está na tela aí para os senhores. Entre aspas. Os princípios do devido processo legal, da boa-fé processual e do contraditório, juntos, servem de base para o surgimento de outro princípio do processo, o princípio da cooperação. O princípio da cooperação define o modo como o processo civil deve estruturar-se no direito brasileiro. Esse modelo caracteriza-se pelo redimensionamento do princípio do contraditório, com a inclusão do órgão jurisdicional no rol dos sujeitos do diálogo processual, e não mais como um mero espectador do duelo das partes. O contraditório é valorizado como um instrumento indispensável ao aprimoramento da decisão judicial, e não apenas como uma regra formal que deve ser observada para que a decisão seja válida. Busca-se uma condução cooperativa do processo, sem destaques para qualquer dos sujeitos processuais. Então, estas foram as considerações que eu reputo essencial para a compreensão, adequada compreensão do nosso modelo de processo, extraída do nosso livro Anotações de Teoria Geral do Processo, a respeito da boa-fé e da cooperação. Forte abraço a todos, até a próxima.